A sua é plural, a sua é digital, a sua é plural, a sua é digital. Muito mais saúde. Oferecimento Dentec Odontologia Digital. Aqui queremos ver você sorrindo, sempre. E Hospital Serrano. Nós gostamos de cuidar de você. Olá, está no ar o Muito Mais Saúde, programa que sempre está preocupado e procurando trazer informações de qualidade para você. No nosso programa de hoje, nós vamos falar sobre a saúde do homem. É isso mesmo, não saia da sala, tá? Os homens merecem receber um puxãozinho de orelha de vez em quando para cuidar da saúde, para fazer a manutenção. Então, para que você, homem, possa se cuidar, para que você possa ter acesso a essas informações importantes, nós convidamos o Dr. Rodrigo Barros. Tudo bem, Dr. Rodrigo? Tudo bem, Tati. Seja bem-vindo ao Muito Mais Saúde. Já é uma figura conhecida desse programa, inclusive, né? Sim, desde o Dr. Norberto. Verdade. Já participou algumas vezes, trazendo informação importante aqui para a gente. É sempre um prazer. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui para a gente tentar trazer informação de qualidade, de saúde, para os nossos pacientes, para os telespectadores que nos assistem. Muito bem. Doutor Rodrigo, urologista, por que a escolha dessa especialidade? E além de ser médico urologista, também é professor nessa área. Então, a gente queria entender um pouquinho de onde surgiu aí essa vontade de se especializar na especialização em urologia. É, urologia é uma especialidade que requer, depois da sua graduação, da formação como médico, uma residência médica em cirurgia geral. Então, quando eu estava na cirurgia geral, eu vi na urologia uma especialidade muito ampla, em que você pode fazer cirurgia, você pode tratar pacientes com câncer, você trata homens, mulheres, doenças benignas, crianças. Então, você tem um leque muito grande de oportunidade para poder ajudar os pacientes de uma maneira geral. A questão da docência, né, de me tornar professor, eu sempre gostei muito de aprender, de ensinar e de estar próximo dos mais jovens, né? Eu acho que a gente, embora a gente vá envelhecendo, estar com os mais jovens nos estimula, estar sempre em contato com coisas novas, estar aprendendo, tirando as dúvidas deles. Então, é uma coisa que me motiva estar no meio acadêmico. Muito bom. É claro que dentro dessa especialidade a gente poderia falar sobre vários assuntos. Acho que é por isso que vale, né, outros programas também. Mas no de hoje, especificamente, a gente acabou de sair aí do Novembro Azul, super intenso, né, em volta dessas informações da saúde do homem. E hoje a gente resolveu falar da saúde do homem, porque todo dia é dia de falar de saúde, não é verdade? E a gente queria saber quais são os exames preventivos mais importantes para a saúde urológica do homem em diferentes faixas etárias. Então, Tati, isso é muito importante porque quando a gente fala de Novembro Azul, acaba sendo um mês que é destinado mais para conscientização do câncer de próstata. Exatamente, direcionado. Quando, né? Exatamente. Quando nós falamos de saúde do homem, a gente fala de uma forma mais ampla, de uma forma mais global. A gente fala da saúde metabólica, a gente fala da saúde sexual, a gente fala da prevenção do câncer de próstata. Então, de uma maneira geral, aquele paciente, a gente vai avaliar o homem de acordo com a idade, com a faixa etária, com as doenças que são mais prevalentes. Então, um paciente jovem, né, uma criança, por exemplo, quando procura o urologista, a gente procura saber se tem uma fimose, né, se os testículos estão no lugar direitinho. Então, no exame físico, você já consegue ter bastante informação. O paciente adolescente, você, além de ver essas coisas, vai avaliar se ele tem uma varicocele, que seriam dilatações das veias do testículo, que futuramente podem causar problemas na sua fertilidade. O adulto jovem já é interessante. Tudo como acontece com a mulher, o cuidado que o ginecologista tem com a saúde da mulher, já começar a avaliar questões metabólicas, avaliar os níveis de glicose, de colesterol, a função renal, medir uma pressão, porque aí tudo
começa a se tornar mais prevalente, né? Depois dos 40 anos. E aí vem, aos 45, 50 anos, o cuidado com a próstata, o rastreamento do câncer de próstata, onde a gente realiza basicamente nesse rastreio o PSA, que é o exame de sangue, e o exame digital retal, o tão temido toque retal. Tão temido, onde os homens falam, gente, chegou o momento de fazer esse exame, mas como ele é necessário e indispensável, não é verdade? E é um exame muito simples, Tati, um exame rápido, okay. Um exame que leva segundos, é um exame que ele não é um exame dolorido, é um exame que tem toda essa questão, né, do desconforto, a questão assim... Mais acho que o medo é maior do que o próprio exame. Talvez do que o próprio exame, tanto que pacientes que já nos acompanham ao longo dos anos não reclamam do exame e saem muito mais tranquilos do consultório. Vai lá, tem que fazer, é tão bom a gente fazer um exame e sair sabendo que está tudo bem. Sim, e a mulher tem esse hábito, a mulher não reclama, ela vai lá, vai no ginecologista, faz não só o exame físico, como sempre tem a questão do preventivo. Verdade. E o homem tem esse preconceito, é um tabu que a gente tem que, levando informação, né, para a população, a gente está tentando quebrar isso. Muito bem. Agora, como a saúde urológica está relacionada às condições específicas que afetam os homens? Por exemplo, como a saúde da próstata e a disfunção erétil. As doenças da próstata, elas passam a se tornar mais comuns depois dos 45, 50 anos e daí por diante. Pra você ter uma ideia, o aumento benigno da próstata, ele acomete metade dos homens depois dos 50 anos. Benigno. O aumento benigno, quando ela cresce, comprime o canal da uretra, dá dificuldade para urinar. Aos 80 anos, 90% dos homens vai ter algum grau de aumento benigno da próstata. Uhum. Quando a gente fala de disfunção erétil, de dificuldade de ereção, aproximadamente metade dos homens, depois dos 45, 50 anos, já começa a ter algum grau de dificuldade de ereção. Já acha que tem alguma coisa diferente acontecendo aqui. E aos 70 anos, 70% vai ter. Então, na verdade, são situações, são doenças que vão se tornando muito comuns, muito prevalentes, conforme o homem vai envelhecendo. Então, é aquela coisa que... com o passar da idade, ele vai se deparando com essas situações. Entendi. Entendeu? Então, vai chegando aquele momento que ele fala, tem alguma coisa diferente acontecendo aqui, precisa procurar o médico para poder ter a informação correta. E muitos homens acabam procurando o médico somente quando ele está urinando muito mal, aquilo está causando um impacto muito negativo na qualidade de vida dele, ou quando ele, do ponto de vista sexual, passa a deixar a desejar, passa a ter uma angústia, um sofrimento, porque ele não tem mais o mesmo desempenho que ele tinha antes. E aí sim, já vai depois que já está nessa situação. Exatamente. Eu que lido muito com essa questão sexual, é uma oportunidade de ouro de você pegar esse homem que criou coragem para ir ao consultório, porque ele tem uma dificuldade de ereção, e ver a saúde dele como um todo. Aí já ver aproveita. A pressão, ver o colesterol, ver a glicose, ver como está a próstata, encorajar esse homem a começar a cuidar da sua saúde. Muito bem. Agora, quais são os fatores de risco associados a problemas urológicos mais comuns em homens e como eles podem ser gerenciados ou prevenidos, se tem prevenção aí? A urologia, se a gente for falar de problemas urológicos, nós temos muitos problemas. Vamos falar de alguns aqui. Então, por exemplo, a disfunção erétil. Imagine que um pênis ereto é um pênis cheio de sangue. Então, para que aquele sangue chegue e promova uma ereção, você tem que ter as artérias ali abertas, sem nenhum grau de obstrução. Então, o que causa obstrução dessas artérias? São os mesmos fatores de risco que causam obstrução das artérias coronárias do coração e que levam ao infarto. Então, se eu tenho um paciente que é diabético, que é hipertenso, que é fumante, que é sedentário, que é obeso, que tem colesterol alto, então, esses são fatores de risco, de uma maneira geral, que levam à disfunção erétil, além da idade, como eu falei. Okay. E quando eu falo que é uma oportunidade de ouro, esse paciente que vem com uma queixa de disfunção erétil, que nunca procurou um urologista, muitas vezes eu faço um diagnóstico de uma hipertensão, de um diabetes, e encaminho para o especialista, e aí a gente começa já a tratar a saúde desse homem, e a gente evita um desfecho, como um infarto, como algum outro problema, que ele teria mais futuramente, se ele não
tomasse um tipo de cuidado, não mudasse o seu estilo de vida. Entendi. Por conta de uma queixa, acaba se descobrindo outras situações, outros problemas, onde essa prevenção, com certeza, é através desse diagnóstico. Tendo o diagnóstico, as coisas mudam. Sem dúvida. E aí vai se cuidar, vai começar a ter mudança aí nessa vida para que ele possa ter o resultado que ele espera, não é verdade? Exatamente. Muito bem. Vou chamar um intervalo rapidinho e já a gente volta, tá? A gente volta com muito mais informação de saúde para você. Não sai daí. Ano novo. Dá para fazer diferente, melhor. Tudo começa no sonho, que se transforma em planos para sua vida pessoal e profissional. Planos para sua saúde e bem-estar. Aproveite esse ano novinho que está aí e faça dele um ano para você, para quem te ama e ama você. Nós, da Unimed Serrana RJ, temos certeza que 2024 tem lindos planos para você. Aqui tem saúde, aqui tem planos, aqui tem Unimed Serrana RJ. Esse recado é para você, assinante Speed Fiber. Nosso sistema agora conta com canais em HD. Isso mesmo, canais com alta definição e sem pagar nada mais por isso. Para ter acesso aos canais, é só reprogramar a sua TV com a busca de canais, AR ou digital. No menu da sua TV, clique em transmissão com o sistema de AR ou ambos para ter acesso aos canais digitais. Importante, em alguns aparelhos pode ser necessário trocar o cabo da entrada de TV a cabo para a entrada de antena. Somente se o modelo da sua TV não tiver acesso aos canais digitais, pode ser necessária a compra de um conversor. Mas se você não conseguiu atualizar o sistema, não se preocupe. Em caso de dúvidas, é só entrar em contato com o nosso WhatsApp 21 20 42 11 41. Speed Fiber, TV com qualidade HD e internet de alta velocidade. Descubra o sabor do sucesso com um diploma de gastronomia da Estácio. Aulas práticas presenciais que colocam você literalmente com as mãos na massa. Na Estácio, você vai ter acesso a um corpo docente experiente, aulas dinâmicas e interativas. Vai aprender técnicas avançadas e desenvolver habilidades culinárias, garantindo um diferencial competitivo no mercado de trabalho. Somente com um diploma de curso superior, você pode buscar várias especializações, fazer pós-graduação, mestrado e doutorado. E se qualificar para o mercado gastronômico em sua região, em grandes hotéis e restaurantes, navios de cruzeiro e até em outros países. Curso semipresencial em 2 anos. Gastronomia é na Estácio Friburgo. Entrou, brilhou. O que você espera encontrar em um hospital? Uma emergência 24 horas com o menor tempo de espera? Profissionais de excelência, tecnologia que traz segurança e rapidez nos atendimentos? Humanização e cuidados com você e sua família? Nós, do Hospital Serrano, somos comprometidos com sua saúde e seu bem-estar. Hospital Serrano, nós gostamos de cuidar de você. Voltamos do intervalo e voltamos com o nosso bate-papo, falando especificamente da saúde do homem. Doutor Rodrigo, muitas informações importantes para quem está assistindo a gente. E uma pergunta que eu acho que é muito necessária, é sobre a questão desse diagnóstico do câncer de próstata. O que acontece? Quanto antes, melhor. E existe algum mecanismo, algum meio desse homem perceber uma individualidade, um risco individual, seja de família? Como é que funcionaria isso? Como que a Sociedade Brasileira de Urologia, ela nos orienta, Como é que a gente deve passar isso para os pacientes? Qual a recomendação? Todo homem com mais de 50 anos deve procurar um urologista para que seja feito o rastreamento, onde ele vai discutir com o urologista os exames pertinentes para avaliar a possibilidade de um câncer de próstata. Quem tem histórico familiar, paciente da raça negra e obeso seriam os 3 principais fatores de risco
para o desenvolvimento do câncer de próstata, essa avaliação ela deve ser começada mais precocemente aos 45 anos. Okay. Então, falando de fator de risco, se eu tenho um pai, um irmão com câncer de próstata, eu duplico a minha chance, eu, de acordo com alguns estudos, até triplico a minha chance de ter câncer de próstata. Então, é um paciente que você tem que ter uma atenção maior voltada para ele. Entendi. Então, de uma maneira geral, esses são os fatores de risco e a maneira desse homem estar avaliando essa possibilidade de desenvolver um câncer de próstata ou não é discutindo com o seu médico, onde, de uma maneira geral, anualmente, ele vai estar fazendo um exame de toque, está fazendo um PSA e outros exames complementares de acordo com a necessidade de cada caso. Doutor Rodrigo, assim como no câncer de mama, no câncer de próstata também existe assim, vários caminhos para o tratamento? Por exemplo, em alguns casos, primeiro uma quimioterapia para depois uma cirurgia, ou primeiro a cirurgia para depois uma quimio, uma rádio. É assim também, individualmente, você vai analisar esse tratamento? Tati, isso depende muito do estágio que está essa doença. Então, primeiramente, eu chamo a atenção que o câncer de próstata ele não traz sinal nem sintomas nenhum. Então, além do fator de risco que você está colocando aí, se você me perguntar, tem algum sinal, alguma coisa que eu esteja sentindo, Sim. que eu possa pensar no câncer de próstata, na maioria das vezes, quando o paciente tem algum sintoma urinário, alguma dificuldade para urinar, o jato está fraco, algum sangramento, na maioria das vezes está relacionado a hiperplasia benigna, ao aumento benigno da próstata. O câncer de próstata ele cresce muito lentamente, na grande maioria das vezes ele é silencioso e quando ele dá sintomas, a doença já está numa fase mais avançada. E de uma maneira geral, quando você tem um câncer de próstata localizado dentro da próstata, na sua fase inicial, as diversas formas de tratamento chegam a uma chance de cura acima de 90%. Então, esse é o grande lance de você fazer o rastreamento. Não é ficar procurando doença, igual muitos homens falam, ah, vou ficar indo no médico para procurar, não estou sentindo nada, estou bem, vou achar alguma coisa. Agora, é o que eu falo de uma maneira mais bem clara com meus pacientes. Infelizmente, a gente não tem como prevenir o câncer de próstata. Né? A gente tem como prevenir essa evolução desfavorável, você descobrir numa fase mais avançada, incurável, mas a gente tem como descobrir numa fase inicial e curar. Então, se você quer ser tratado, se eu tiver que ter um câncer de próstata, eu vou ter, se ele tiver que ter, ele vai ter, mas quem fizer o acompanhamento direitinho, se tiver, vier a ter um câncer de próstata, vai descobrir na fase inicial, onde a chance de cura vai ser enorme e vai viver muito bem. E a gente tem, dependendo do caso, desde você apenas observar, em casos muito leves, você pode fazer uma vigilância ativa, se esse tumor ele vai progredir ou não, casos em que você vai fazer uma radioterapia, dependendo da condição desse paciente. Na grande maioria das vezes, você acaba fazendo uma cirurgia, que pode ser uma cirurgia aberta convencional, laparoscópica, robótica. Então, a gente tem muitas modalidades terapêuticas, mas isso para quem descobre numa fase inicial. Entendi. Quem deixa passar, perde essa oportunidade até não só de cura, okay. como de escolher a opção de tratamento. Porque hoje, na medicina que a gente vive, é sempre uma decisão compartilhada. O médico coloca as opções, as vantagens e desvantagens, e quem decide que tratamento vai ser feito é o próprio paciente. Muito bem. É como se numa corrida você saísse na frente, né? Você está com seus exames em dia, descobriu, tem como tratar e a chance aumenta. Isso vale para diversas outras doenças que são prevalentes, como a mulher no câncer de mama, como o câncer colorretal, que a gente tem que fazer a colonoscopia. Quem chega aos 50 anos, faz uma colonoscopia e descobre um pólipo, aquele pólipo que talvez iria virar um câncer, o paciente ia acabar com uma colostomia, tendo que fazer uma cirurgia agressiva, às vezes é retirado daquele pólipo, já evita com que ele tenha essa evolução. Então, se ele foi na frente, como você falou, nessa corrida, ele vai chegar bem lá na frente. Muito bem, receber essa medalha de cura, que é o que a gente sempre espera quando chega um diagnóstico como esse. Agora, existem recomendações específicas para a saúde do homem em relação à dieta, exercícios, hábitos de vida para prevenir problemas urológicos? Algo específico, assim? Claro que a gente já falou um pouquinho aí da atividade física, dessa alimentação, mas é sempre bom reforçar, né, doutor Rodrigo? E tudo está interligado. Hoje, cada vez mais, a gente não tem como prevenir o câncer de próstata, mas existem vários estudos mostrando, por exemplo, a própria obesidade como fator de risco,
uma dieta rica em gordura, porque a gente não tem muita evidência científica para afirmar que quem é magro não vai ter câncer de próstata, porque existem outros fatores mais importantes, como o próprio fator hereditário. Mas é fato que, não só para o câncer de próstata, como para outros cânceres, para você, o desenvolvimento de disfunções sexuais, como a disfunção erétil, doenças metabólicas, como diabetes, hipertensão arterial, se você leva um estilo de vida adequado, dorme bem, se alimenta bem, pratica atividade física, tudo isso vai evitar o desfecho de todas essas doenças que eu estou te colocando. Okay. Isso vai trazer uma qualidade na saúde do homem como um todo. Então, o homem, ele em média vive 7 anos a menos do que as mulheres. Por quê? Porque as mulheres, elas já têm esse hábito de menininha menstruou, a mãe já está acostumada lá com a recepção já do ginecologista que Verdade. Acompanha a mãe já na mesma hora já leva no ginecologista e o ginecologista já vai examinar, já vai pedir um exame de sangue, mais para frente vai medir uma pressão arterial. E quando ela se tornar diabética, ela já vai ser encaminhada, já vai tratar. O homem, ele já vai aparecer um diabetes, ele vai descobrir quando ele já estiver quase cego. Porque ele não foi até o médico. Ele não vai. O homem é assim. Hoje mesmo atendi uma paciente no consultório que a esposa foi junto. Ela falou que se ela só marcasse a consulta, ele não iria. Então teve que levar. Ela teve que marcar e levar. E ir junto, tá certo. Agora, como a saúde mental pode influenciar a saúde urológica dos homens, especialmente em condições como disfunção erétil? Isso é muito interessante, né? O mundo que a gente vive hoje de burnout, de estresse, ansiedade, pressão, né? Isso afeta muito também a questão sexual, né? O acesso que os jovens principalmente têm com a mídia, o acesso fácil à pornografia, a falta de educação sexual nas escolas, essa conversa dentro de casa, a falta de preparo dos pais, isso leva, né, um comprometimento ali emocional, de maneira que a gente não sabe se as pessoas estão preparadas para sofrerem frustrações na sua vida sexual. Então, assim, homens com menos de 40 anos, quase que na sua totalidade, quando tem uma dificuldade de ereção, é de origem psicogênica. Entendi. E homens que têm mais idade, que desenvolvem uma disfunção erétil, por exemplo, porque é diabético, porque é hipertenso, porque já está com 70 anos, eles acabam desenvolvendo secundariamente também um problema psicológico, um medo de falhar, uma ansiedade de desempenho. Então, isso está tudo muito interligado. Tem que cuidar de tudo, né? De tudo, da saúde física e da saúde mental. Muito bem. Agora, quais são os sinais de alerta que a gente pode deixar aí para o pessoal de casa que esse homem, que está indicando que esse homem ele precisa procurar aí um médico urologista, precisa, né, tem essa necessidade dessa conversa, né? Muitas vezes eles ficam com medo que já vai chegar, já vai fazer o exame, mas é claro que existe uma conversa para entender. E aí, quais são os sinais aí que a gente pode deixar de alerta para quem está assistindo e falar, opa, está na hora de marcar minha consulta? Então, do ponto de vista sexual, acho que a primeira coisa que chama atenção ao longo do envelhecimento é uma dificuldade de ereção. Isso vai acontecer de forma progressiva. A gente tem tratamento e quanto antes procurar, melhor vai ser o nosso resultado. Do ponto de vista miccional, urinário, se o jato está ficando fraco, está tendo dificuldade para urinar, está percebendo que está levantando muitas vezes à noite para urinar, urinando sangue, com incontinência urinária, perda involuntária de urina, todos são sinais que a gente pode ter problema não só na próstata, como na bexiga, nos rins. Então, acho que esses seriam assim, os achados mais comuns no dia a dia, que estariam relacionados às doenças mais prevalentes. Relacionados a sintomas, mas como nós ouvimos e aprendemos hoje por aqui, nem sempre a gente vai ter esse sintoma, nem sempre esse homem vai sentir algo. Então, eu acho que quando a gente pega na fase inicial, na maioria das vezes você não vai ter sintoma. Entendi. Hoje, para que você tenha ideia, 60% dos tumores de rim são achados de maneira incidental. Ou seja, sentiu uma dorzinha na barriga, foi fazer um exame, fez um ultrassom, estava lá um tumor de rim.
Então, com o avanço da tecnologia, dos exames de imagem e tudo mais, cada vez mais a gente está descobrindo doenças numa fase mais precoce, antes mesmo que os pacientes manifestem sintomas. Muito bem. Então, deixamos os recados especiais de hoje. E eu gostaria de saber como as pessoas fazem para encontrar o Dr. Rodrigo. Marcar uma consulta, tem Instagram, tem informação no seu Instagram? Sim, o meu Instagram é Dr. Rodrigo Barros Urologista. Os contatos do consultório também. É só hoje colocou Dr. Rodrigo Barros Urologista. Na internet, aí a gente tem site, tem os contatos do consultório. Acho que hoje a tecnologia é muito mais fácil da gente encontrar os médicos. Verdade, eu falo, colocou o arroba, já entregou o cartão de visitas. Antigamente tinha esse momento, né? Sim. Doutor Rodrigo, muito obrigada pela sua disponibilidade, por dividir um pouco aqui com a gente. A gente sabe que eu brinco sempre por aqui, que a gente precisa sempre arrumar um horário na agenda do médico, né? Um encaixe, para que a gente possa trazê-lo até aqui, para que ele possa levar informação de qualidade para quem está em casa. Então, muito obrigada pela sua disponibilidade, por trazer informações tão importantes para a gente. Nada, eu que agradeço. Espero ter contribuído, levando um pouquinho de informação e chamando a atenção do homem do quanto é importante a gente cuidar da nossa saúde. Muito bem. Teremos próximas vezes, porque urologia tem aí uma gama de assuntos que a gente pode explorar por aqui, não tem? Será um prazer. Muito obrigada. Nada. Gente, bom demais, hein? Quando eu falo para vocês que aqui a gente está sempre antenado para trazer informação de qualidade para você, é sobre isso. Você, homem, está na hora de marcar essa consulta, né? Você, mulher, que está assistindo a gente, ó, dá aquela cutucada, ou você mesmo vai lá, agenda e bora cuidar da saúde. Prevenir, se cuidar, fazer a sua parte nessa história, ok? O Muito Mais Saúde fica por aqui. Até o nosso próximo encontro. Muito Mais Saúde. Oferecimento Dentec Odontologia Digital. Aqui queremos ver você sorrindo, sempre. E Hospital Serrano. Nós gostamos de cuidar de você.